Fala jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 03. E hoje, galerinha, segunda parte do vídeo pra vocês aí, daquele jeitão, mano, que eu sei que vocês curtem, Fiote Flix. Então já sabe, né? Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos. Por dessa forma você vai ser avisado assim que tiver vídeo novo no canal. Deixa o like, comenta. E bom, galera, aproveitar que já é a abertura desse vídeo pra tá fazendo um convite a vocês a estarem participando da doação de sangue que vai acontecer no dia 3/3/2024. Vou deixar aqui o perfil da galerinha para vocês estarem se informando. É só seguir o perfil e chamar eles no direct que eles vão estar respondendo a todos e esclarecendo as dúvidas, beleza? Fica aí com o vídeo compilado. Meu, só acelero top para vocês, só carro top, cada projetinho mais louco que o outro. É nós, tamo junto e até daqui a pouco aí para encerramento do vídeo. Esse é monstro, mano. Olha lá, galerinha. A saveiro que eu falei que era Paraty, ó. Isso é maluco. Certo, o panorâmico do Corsa foi bem voltado. Thank you.
Chevette. Tem freio não, Chevette. Entusiasta. Nossa, mano. Aí é o gol do homem, tá ligado, né? Quebraram o vento.
Ford Finil. Suprema, nas rodinhas do Astra. Chique, hein? Tetinho solar e tudo. Você tá trabalhando. Veja, firme, tá na glória? Chega e chora, bebê. E bom, jovens, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, mais um videozão top daquele jeito, não tem jeito, né, galerinha, vocês estão ligados que o Fiote é um vídeo atrás do outro, todo dia tem vídeo novo no canal, então muito obrigado àqueles que assistiram até aqui, já deixa o like, caso você não tenha deixado, comenta, do lado vai estar aparecendo um vídeo para vocês, uma playlist, não deixe de conferir, tamo junto, valeu, fui, até o próximo vídeo.